tivemos no nosso encontro 4, né? E nessa grande viagem que os autores da Árvore do Conhecimento, eu sinto esse livro como uma viagem, né? Uma viagem desde das primeiras moléculas orgânicas até os seres complexos como nós, seres humanos, né? Essa viagem dessa formação da vida orgânica no planeta e essa visão do próprio planeta como um ser vivo, né? Então, hoje a gente vai ter um encontro, como eu tinha falado para vocês, bem, que eu acho que é bem importante, né? Porque aqui vai começar a ficar cada vez mais complexo o fenômeno da vida, né? Mas apesar de complexo, também os autores eles vão trazer essa relação de complexidade com simplicidade, vendo que tudo inicia sempre em uma célula, né? Então, a célula, como os seres unicelulares, né, como os primeiros seres que habitaram o planeta, e a célula como uma unidade, né, uma unidade viva que compõe seres, né, compõe seres, ela sempre vai nos retornar a essa origem da vida no planeta, né? Então, cada célula que a gente tem no nosso corpo, ela está retomando essa origem, né? Mas ao mesmo tempo estabelecendo relações que são muito complexas. Então, essa pulsação entre o simples e o complexo, que eu acho fascinante, né? Acho muito fascinante. Então, o que a gente vai ver hoje, é o que eles chamam, né, da vida dos metacelulares. O que seria os metacelulares, hein? A gente vai ver um pouquinho mais adiante o que significa, hein? Mas o que a gente está vendo é que essa relação de colaboração, hein, entre diversas unidades que são células e que vão se colaborar, hein? Essa relação de colaboração pode se dar em um ser vivo multicelular, né, com que já é um, digamos, é composto de tantas células que vão ter funções diferentes, até também, né, e esse fenômeno a gente vai ver em vídeo, né, unidades que estão separadas, mas que se unem para formar algo, né, que tem um propósito, como uma estrutura que tem um propósito, né? Então, e que, claro que a gente não tem na árvore evolutiva, a gente não tem, às vezes, exatamente o ser que dá o salto, né? Aquele ser que dá o salto entre uma espécie e outra, entre um momento e outro da existência, entre o que que era uma molécula orgânica, o que que é um ser vivo, ou o que que é um símio, e daí que vai se dividindo em diversas espécies, e qual é a espécie homo que vai gerar o Homo sapiens, né? Então, esses seres que dão esse salto, né? Eles são difíceis de reconhecer. Mas os movimentos que a gente vai ver hoje aqui, principalmente nos vídeos, né, eles refazem um pouco uma possibilidade, né? Uma possibilidade, eu gosto de pensar assim, como uma possibilidade de como que as coisas aconteceram, como foi se constituindo essas relações de colaboração. Então, a gente vai entrar numa palavra que dentro da biodança a gente usa bastante, né? Ontogenia. Ontogenia é a vida de um ser, né? A partir do momento da sua concepção. E a ontogenia, quando o Maturana e o Varela vão trabalhar, eles veem, por exemplo, que uma pequena célula, ela tem uma ontogenia, ou seja, ela tem um processo de vida, né? Enquanto essa unidade como uma identidade, ela existe,
ela tem uma ontogenia, ou seja, aquela história daquele ser vivo, né? Esse ser que se mantém coeso, mantém uma coerência, né? E que essa coerência ela tem uma permanência, né? E ao mesmo tempo ela tem mudanças. Então, para quem aqui estuda biodança, a gente pode fazer uma relação direta com o conceito de identidade, e daí, aqui na questão da ontogenia, né? Quem sou eu? Eu sou alguém que é sempre o mesmo, mas que está em constante mudança. Então, eu não sou mais aquele bebezinho que eu já fui, mas eu também sou ainda aquele bebezinho. Né? Aquele bebezinho era Mirtes, e essa mulher madura agora é Mirtes também. Então, apesar de eu ter mudado tanto, continuo sendo a mesma. Então, toda a unidade ontogenética, desde uma célula, né, até um ser humano, até uma baleia, até um elefante, até uma formiga, né, ela vai ter essa dupla característica, né? Então, ela se mantém estável e permanente, mas também está sempre mudando. Então, é interessante ver que essa característica é uma característica da vida. Então, toda vida orgânica ela vai ter essa característica de algo que permanece, né? Algo que a gente pode nominar, algo que nós, seres humanos, nominamos, né? Ah, esse é o fulano, esse é essa pessoa, essa aqui é essa célula, esse aqui é o meu cachorro, né? Então, esse é algo que permanece, mas ao mesmo tempo a gente percebe que existem mudanças, modificações. Facilmente a gente pode perceber isso na vida de um ser, né? Que nasce, vive, cresce, envelhece, né? Tudo isso são modificações e que fazem parte da história desse ser, né? Mas que, apesar de mudar tanto, ele continua sempre o mesmo. Então, e esse capítulo especificamente, ele vai falar, né, de que essa unidade, ela nem sempre ela vai permanecer como unidade. Que existe uma relação de colaboração, entre uma unidade, pode existir, né, uma relação de colaboração entre uma unidade e outra unidade. Então, nesse caso, é uma ontogenia que vai colaborar com a outra ontogenia. E essa relação de colaboração, ela vai criar uma terceira ontogenia, que é daquela própria relação de colaboração. E aqui eu estou mostrando, né, um funguinho, que depois a gente vai ver ele nascendo, o funguinho, como é que acontece, né? Que é justamente, agora eu não tenho o nome dele, no livro tem o nome, tá, pessoal? Não tenho dificuldade de lembrar esses nomes mais científicos, né, de seres. Como fungos, bactérias, etc., né? Eu tenho mais dificuldade de saber o nome dessas espécies, né? O nome científico. Mas é um. Esse, hoje até eu encontrei, eu estava trabalhando no jardim, encontrei esse funguinho, que é um. Ele parece uma graminha bem pequenininha, né? Aqui tem uma foto que está com muita proximidade, né? Mas ele parece uma graminha bem pequenininha, ele dá assim coladinho nas pedras, né? É um funguinho, uma coisinha bem bem fininha. Mas na realidade essa formação aqui, ela não é um ser em si, mas ela é um conjunto de unidades
mas um conjunto muito grande de unidades que forma temporariamente essa estrutura. Né? E daí, então, o que a gente vai chamar de quando duas unidades, basta duas unidades se colaboram, formando uma dança, né? Uma terceira entidade, uma terceira ontogenia, a gente vai chamar isso de acoplamento estrutural, né? Ou seja, existe, para uma determinada função, existe uma colaboração, né? Que faz com que se criem novas estruturas, e essas novas estruturas que se criam, elas também vão ter uma ontogenia. Então, por isso que eu disse que, no caso, a gente não pode dizer que esse funguinho é um ser em si, ele é um acoplamento, ele é uma junção de várias unidades que se colaboram num determinado sentido. Mas, possivelmente, seja também aí a raiz, né, dessa, entre aspas, inteligência, né, que faz com que os seres unicelulares foram se colaborando de tal forma a ponto de formar seres mais complexos, onde cada célula, cada unidade vai formar uma unidade maior, né? E com estabilidade, com essa unidade estável. Então, cada ser vivo, né, ele é uma partilha, ele começa como uma partilha de ontogenias, né, criando unidades cada vez mais complexas. Então, a gente pode ver isso desde o funguinho, do bolor, lá sei eu, né, que é o que a gente vai ver hoje nos vídeos, até os seres como nós, né, que tem um grau de complexidade, com células. Cada órgão com um tipo de célula, né, com diferenciações, e todos esses sistemas, os órgãos, todos colaborando, né, imaginem essas milhares e milhares e milhares e milhares de células, todas colaborando dentro de um determinado órgão que tem relação com outro órgão, que se nutre, né, através. Levando alimento, oxigênio, né, para todas as células de todo o corpo, o grau de complexidade que existe, de colaboração, né, e de acoplamento estrutural para que isso aconteça. E hoje a gente estava conversando a respeito das relações ecológicas, né, em cima do filme que eu tinha indicado para vocês verem, O Solo Fértil, né, um filme que está na Netflix. Então, a gente estava conversando a respeito de, bom, o que que a gente poderia fazer, né? O que que, para que existisse mais colaboração entre as pessoas no sentido de cuidado com o ambiente. E é interessante porque existe uma inteligência na vida que ela trabalha por colaboração, né? Ela trabalha por unindo forças para criar algo, né, que favorece a todos. Isso, as pequenas unidades, né, a vida se forma disso, as pequenas unidades que se colaboram para formar algo que beneficia a todos. Nós somos isso, né? O nosso corpo é isso. Né? Então, e bom, se o nosso corpo, né? Cada órgão do nosso corpo, cada ser que a gente convive é essa união, né? E se a gente pensar a própria sociedade, né? Organização ecológica, organização social humana, é uma, teoricamente, é uma relação de colaboração, mesmo que às vezes a gente não consiga viver isso plenamente e rompa essas relações, né? Mas existe essa inteligência dentro de nós a partir de cada célula. E eu acho que é bem interessante a gente poder perceber isso. Então, o que que faz, né, que existam seres multicelulares e que exista, né,
um ser que é um acoplamento de várias unidades, de infinitas unidades que vão cumprir funções juntas, né? Que acaba criando uma outra ontogenia, que é desse ser que nasce dessa união de todos esses seres, né? Então, de todas essas unidades, né? Então, o que que forma esses seres multicelulares como uma unidade autopoética, como uma ontogenia? Então, é uma união que ela é recorrente e estável, né? Então, não é algo que acontece de uma forma efêmera e depois perde sentido, né? Então, é algo que permanece durante a existência daquela pessoa, né? Ou daquele ser, ou daquela unidade, né? Eles utilizam muito esse termo unidade, né? Então, a unidade como uma unidade ontogenética. Então, e que é autopoética também. Então, essa união, ela vai permanecer estável, né? Durante a existência daquela unidade maior. Então, a única coisa que rompe é a própria, quando se rompe, por exemplo, uma pequena célula, né? E o conteúdo interno da célula se desaparece, isso significa que se rompeu que a unidade e a possibilidade autopoética, né? Então, a gente pode dizer que é com a morte, né? Daquela unidade maior, então, a morte de um ser multicelular, né? Então, isso. Se esse processo ontogenético se termina, claro que dentro das cadeias da própria reciclagem, da própria transformação ambiental que existe com a morte, né, isso não se perde, mas aquela unidade ela se perde, né? Ela se perde ou ela termina, né? Essa unidade maior, mas ela tem um grau de estabilidade que pode durar muito tempo. Então, nós somos esse tipo de unidade. Então, a gente tem, ó, seu 60, 70, 80, 90, 100, cento e poucos anos de vida. Então, essa é um composto de uma união recorrente e estável, né? Onde existe, sim, aqui, durante esse período, a morte de muitas células, o renovamento, né, dessas células, a reprodução das células, mas existe uma estabilidade, né? Então, cada célula nova que surge, ela entra imediatamente nessa colaboração, ela já tem uma função, né? Então, é estável, né? Tem uma estabilidade. Então, na realidade, né? São interações autopoéticas, né? Cada célulazinha tem uma ontogênese, tem uma capacidade autopoética, mas é essa interação que é muito complexa, cada vez mais complexa, depende do ser, né? Que aí vai estabelecer essas relações, né? O grau de complexidade desse ser, mas na realidade, essas interações autopoéticas, elas se retroalimentam. Então, ao mesmo tempo, algo que a gente viu do último encontro, né? Que a autopoiese, ela existe numa relação com o ambiente, né? Então, eu tenho um potencial, mas esse potencial, ele se manifesta na relação com o ambiente. E quando eu me relaciono com o ambiente, né? O ambiente que me provoca a reação, né? E todas as adaptações e toda essa forma de criar formas de estar nesse ambiente, né? Esse criar formas de estar no ambiente, ele já vai também modificar o ambiente, que modificado faz novas provocações, né? E aí vai se estabelecendo uma espécie de
de uma rede autopoética, né? Porque o ambiente é modificado pelo organismo, o organismo é modificado pelo ambiente, e essa rede de interações, né, que não existe, que não é estática, né? Ela tem uma estabilidade, mas ela não é estática. A instabilidade completa geraria o fim da unidade, né? O fim do próprio, uma transformação muito radical do ambiente, né? Podendo gerar uma transformação que impeça as unidades de sobreviver, né? Mas se existe uma estabilidade, né? Então é possível que essa estabilidade permita, né, essas adaptações, essas criações autopoéticas, né, se darem de uma forma muito fluida. E, bom, a gente vai ver como isso também pode atingir um nível que a gente chama que já não é mais ontogenético, mas é filogenética. Filogenética, ou seja, não só não tem a ver com uma unidade, mas tem a ver com a sucessão de unidades e o processo de transformação dessas unidades que vai se perpetuando, né? O processo de transformação vai se perpetuando, fazendo bifurcações na árvore da vida, né? Então, existe uma unidade, né, que é o ambiente, do ambiente com os seres que vivem nesse ambiente. Então, a gente não pode achar que ambiente é separado dos seres que vivem nesse ambiente. Então, ao mesmo tempo, cada um de nós é sensibilizado para o ambiente, sensibiliza o ambiente, ao mesmo tempo que nós somos os seres que estão no ambiente, nós somos também ambiente para outros seres, né? Então, existe uma rede de retroalimentação que não é separada, né? Existe uma retroalimentação como um todo, o tempo todo. E uma coisa interessante é que, em termos de acoplamento estrutural, né, em termos de como eu vou interagir com aquele ambiente, pensando que cada unidade é também ambiente para outra unidade, né? E quando existe essa relação de colaboração, que a gente vai ver duas unidades se transformarem também através da sua relação de colaboração em uma terceira unidade, ou seja, uma terceira ontogênese, né? Quando essas unidades, né, mais complexas, as mais simples e as mais complexas, elas estão relativas a um determinado ambiente. Geralmente, essa relação autopoética, ela tem a ver com um determinado ambiente, né? Então, se existe uma modificação muito radical no ambiente, muito rápida, pode interromper a autopoiese, ou seja, não existe mais a capacidade de adaptação e a unidade se termina. Seja ela uma unidade complexa, formada por acoplamento estrutural, ou uma unidade simples, como uma pequena bactéria. Então, aqui a gente vê muito a importância do ambiente também, né? Então, modificações rápidas no ambiente podem causar uma incapacidade, né, de fazer a autopoiese e, consequentemente, de manter a interação com aquele meio, né? Isso determina o final daquele ser. Mas também essas modificações do ambiente, elas podem gerar, né, o que a gente chama de deriva. A deriva é algo natural, né? Então, sempre quando existe uma unidade autopoética, desde uma unidade unicelular até uma unidade mais complexa por acoplamento estrutural, a gente vai ter alguns membros, né, dessa espécie, dessa relação de colaboração,
que vão ter alguns diferenciais, né? Então, dentro desses diferenciais que a gente vai chamar de deriva, né? Ou seja, uma determinada espécie segue um caminho, mas de repente tem um ser que, uma unidade, que faz um caminho um pouquinho diferente, né? Faz um caminho levemente diferente. E daí, esse caminho levemente diferente, às vezes, conduz para um afastamento daquela linhagem original. Né? E daí se começa a se formar todas as espécies, né? São como derivas que vão, que às vezes isso na relação com o ambiente desaparece, faz com que acabe a estrutura autopoética, ou às vezes não. Então, acredito que a mudança muito drástica e muito rápida, né, impede, vai diminuir a possibilidade de deriva natural, né? Mas a deriva, ela é uma forma de adaptação às mudanças do ambiente também, né? É um segredo da vida para as modificações do ambiente. Eu gosto sempre de trazer um exemplo sobre isso, né, que eu acho bem interessante sobre essa relação, né, dos seres vivos com o ambiente e o próprio processo de adaptação ao ambiente, né, que aconteceu, um exemplo assim clássico, né, mas que eu acho que é interessante, não sei se todo mundo conhece essa história, né? Que tinha na Inglaterra, em Londres, né? Tinham muitos. Eu não lembro que árvore era, eu acho que era carvalho, eu não sei. Era uma árvore que tinha um casco, uma casca, né? A casca da árvore, era assim, mais branca, né? Mais clarinha. Existia uma espécie de borboleta, né? Que ela fazia um mimetismo, ou seja, quando ela deitava, ela se encostava nessa árvore, ela desaparecia, porque o desenho da árvore, da borboleta, era muito parecido com o desenho da casca da árvore, né? Isso a gente chama de mimetismo. Então, a borboleta desaparecia e os passarinhos, que eram os predadores dessa borboleta, não viam. Quando a borboleta estava pousada na árvore, eles não viam. Então, era uma forma da borboleta se proteger de ser caçada, né? Então, tinha muitas borboletas dessas brancas. E o que aconteceu com a Revolução Industrial, né? E o nível de poluição que ficou em Londres nessa época? Então, as cascas dessas árvores começaram a ficar pretas de fuligem. Acontece que lá na essa borboletinha branca, às vezes, de vez em quando, nascia uma borboleta preta, que fugia completamente ao padrão, né? Mas tinha uma borboleta recessiva, né? Que ela era preta, né? E que, como ela era preta e a casca da árvore era branca, né? O que acontecia? Ela era imediatamente comida pelos passarinhos, e daí nunca tinha borboleta preta, né? Bom, imaginem o que aconteceu. As cascas das árvores ficaram pretas. Né? E daí, quem conseguia mimetizar era a borboleta preta. Né? E daí, então, teve uma queda das borboletas brancas, começou a ser raríssimo uma borboleta branca, e as borboletas pretas começaram a se reproduzir, porque elas começaram a permanecer, né? Então, aqui a gente tem um pouquinho dessa questão da deriva e da modificação do ambiente, né? Uma história um pouco triste, porque tem a ver com já os inícios dessa forma de a gente se relacionar com a natureza, poluindo, etc., né? Degradando o ambiente. Mas vocês veem que a vida tem uma inteligência, né? Ela tem uma forma adaptativa, algumas bifurcações para tornar possível a gestão dessas modificações ambientais, né? Então, quando várias células, várias unidades se colaboram, a gente pode chamar de agregação, né? Como eu falei para vocês, existem algumas
algumas agregações, né, que são temporárias, elas não formam exatamente um ser multicelular, né? Mas a gente pode dizer que todos os seres multicelulares são agregações, né? E que sofrem modificações que a gente chama de modificações de segunda ordem, ou seja, se tornam, né? Cada unidade celular se torna parte de uma totalidade, né? E essa relação de colaboração que faz com que várias unidades celulares formem uma terceira ontogênese, né? A gente vai chamar de modificação de segunda ordem. Então, aqui a gente tem um primeiro filmezinho, né? Que eu quero exemplificar agregação, tá? Mas eu já vou, como eu vou passar um atrás do outro, né? Então, o primeiro eu vou explicar e daí eu vou passar uma outra lâmina aqui para depois a gente não ter que ir e voltar, tá? Daí eu vou passar a segunda lâmina, que a gente vai ver também. Então, aquele primeiro, né? Esse primeiro é o funguinho, aquele bolorzinho que ele cita no livro. Tá, ele dá exemplo daquele bolor desse aqui, né? E a gente vai ver um segundo bolor, que é o bolor da veia, que é um caso assim de agregação, né? Onde existe uma espécie de uma inteligência, achei muito interessante. Então, aqui vai ser um vídeo mais longo, tá? Ele está traduzido para o português com legendas. Eu achei rápido a forma como a mulher fala, porque é um TED, tá? Então ela deve estar super pressionada, ter que falar super rápido um monte de coisa. Eu espero que vocês consigam acompanhar a leitura, né, do que ela está falando, porque ela fala rápido, mas de qualquer forma, depois eu disponibilizo o link, tá? E aqui, tá, pessoal, já aviso, é um vídeo em alemão que não tem legenda, mas eu simplesmente acho que não interessa, eu não entendo alemão, né? E me serviu, por isso que eu estou trazendo para vocês, me serviu para ver o que é essa agregação, né? E porque como ele citava essas formações, né, esse fungo. Então, eu fui atrás, né, pelo nome, ver se eu conseguia ver um vídeo, né, achar um vídeo. E daí tem um vídeo maravilhoso em alemão, né, sobre a pesquisa de como é que forma esses seres. É muito fascinante, tá? Vocês vão ver essas unidades se acoplando para formar a questão desses seres metacelulares, né? Então, o movimento é um videozinho de 3 minutos, tá? Que vai mostrar isso. Então, o que importa ali as imagens, eu vou botar o som, porque depois eu preciso para o TED, né? Que é o segundo vídeo. Mas vocês ignoram, dá para entender alguma palavrinha, porque tem a mesma um radical latim, né? Mas não interessa muito o que ele está falando, tá? O segundo, sim, interessa. Tá? Eu espero, por exemplo, que a Gênua consiga acompanhar, senão depois eu acho que deve ter também ele traduzido para o espanhol, tá, Gênua? Daí, de repente, até nas legendas, daí dá para mudar para espanhol, porque eu acho que ele está com legendas para várias línguas. Tá bom? Daí depois eu passo o vídeo, você seleciona uma legenda. Então, vamos começar esses dois vídeos, tá? O TED, como vocês sabem, devem saber, não sei se sabem ou não. Sempre tem uns 15 minutinhos, tá? Então, vai tomar um tempo importante, mas eu acho que é um tempo importante a gente ver. É um conteúdo bem legal que exemplifica algo que eu acho que vendo visualmente vai ser bem importante, tá? O TED, pessoal, é de uma artista plástica. É muito interessante que ela trabalha esse bolor, né? Como trabalhando ele para criar obras artísticas. Então, mas vai falar da inteligência do bolor. Eu achei muito, muito interessante, assim, muito
Deixa eu ver aqui, então, vamos para o primeiro. Deixa eu só localizar ele aqui. Ok. Ó, tá aqui o nome da bactéria, do funguinho, é o Dictostelium discoideum. Não sei se é assim que se pronuncia, mas vai estar escrito embaixo do livro, né? Tem o nome desse serzinho no livro, tá? Que é o que ele usa como exemplo. Vamos lá, tá? Mas ignorem o alemão. Ein, zwei Kaffeelöffel genügen und die Unterirdischen zeigen, was sie können. An der Universität Tübingen zum Beispiel. Als Lebensraum für diese ungewöhnlichen Schleimpilze genügt ein Tropfen Wasser. Und man kann sich denken, dass ihre Vorstellung nur durchs Mikroskop zu verfolgen ist. Und auch dort, um ehrlich zu sein, machen sie nicht viel her. Als winzige Einzeller wuseln sie zwischen Pilzfäden herum. Bei stärkerer Vergrößerung sieht man immerhin, dass sie wie Amöben vorwärts kriechen. Aber dann beginnt die Vorstellung. Sie rücken näher zusammen, als wollten sie sich verabreden. Und plötzlich, wie auf ein geheimes Zeichen hin, marschieren sie los. Ein Heereszug von Amöben, dem sich mehr und mehr anschließen. Von allen Seiten stürmen sie heran, tauchen ein in den großen Strom. Und es ist nicht der einzige. Eine Vielzahl solcher Ströme wälzt sich auf ein Zentrum zu. Hunderttausend Zellen insgesamt. Der Vorgang wiederholt sich an mehreren Stellen und jedes Mal schließen sich die Amöben zusammen zu einem neuen, vergleichsweise riesigen Organismus. Zu einer Art Nacktschnecke, die zielstrebig davonkriecht. Der Körper ist außen mit Schleim überzogen und hinterlässt eine deutliche Kriechspur. Im Innern haben hunderttausend Amöben ihre Unabhängigkeit aufgegeben und synchronisieren sich so, dass der Schneckenkörper als Ganzes vorankriecht. Der Vorgang ist fast unheimlich. Da organisieren sich unzählige Schleimpilzzellen zu einem höheren Lebewesen, das Licht und Wärme wahrnehmen kann und auf chemische Reize reagiert. So schafft es den Weg ans Tageslicht, um sich fortzupflanzen. Und dabei wandelt es sich ganz nach Schleimpilzart in ein pflanzenähnliches Wesen. Ein langer Stiel schiebt sich hoch und obendrauf eine Sporenkapsel. Eine zierliche Konstruktion, knapp 2 Millimeter hoch. Die Sporen werden mit dem Wind verschickt und manchmal mit der Schneckenpost. Schleimpilze. Sie kriechen wie Tiere, verbreiten sich wie Pflanzen, zeigen sogar intelligentes Verhalten. Und sie verbünden sich zu Hyperwesen mit völlig neuen Fähigkeiten. Bom, pessoal, só esclarecendo que, se ficou em qualquer dúvida a respeito, que o caracol no final estava comendo as estruturas, tá? Não é que virou um caracol, tá bom? Só para não deixar dúvidas a respeito. Vamos para o segundo vídeo.
Esse é um pouquinho mais longo, tá? É aquele que é em inglês, eu vou estar com legendas. Espero que vocês consigam acompanhar, porque ela fala muito rápido. I'd like to introduce you to an organism, a slime mold, Physarum polycephalum. It's a mold with an identity crisis because it's not a mold, so let's get that straight to start with. It is one of 700 known slime molds belonging to the kingdom of the amoeba. It is a single-celled organism, a cell, that joins together with other cells to form a mass supercell to maximize its resources. So within a slime mold, you might find thousands or millions of nuclei, all sharing a cell wall, all operating as one entity. In its natural habitat, you might find the slime mold foraging in woodlands, eating rotting vegetation. But you might equally find it in research laboratories, classrooms, and even artist studios. I first came across the slime mold about 5 years ago. A microbiologist friend of mine gave me a Petri dish with a little yellow blob in it and told me to go home and play with it. The only instructions I were given that it likes it dark and damp and its favorite food is porridge oats. I'm an artist who's worked for many years with biology, with scientific processes. So living material is not uncommon for me. I've worked with plants, bacteria, cuttlefish, fruit flies. So I was keen to get my new collaborator home to see what it could do. So I took it home and I watched. I fed it a varied diet. I observed as it networked, it formed a connection between food sources. I watched it leave a trail behind it, indicating where it had been. And I noticed that when it was fed up with one Petri dish, it would escape and find a better home. I captured my observations through time-lapse photography. Slime mold grows at about 1 centimeter an hour, so it's not really ideal for live viewing, unless there's some form of really extreme meditation. But through the time-lapse, I could observe some really interesting behaviors. For instance, having fed on a nice pile of oats, the slime mold goes off to explore new territories in different directions simultaneously. When it meets itself, it knows it's already there, it recognizes it's there, and instead retreats back and grows in other directions. I was quite impressed by this feat, how what was essentially just a bag of cellular slime could somehow map its territory, know itself, and move with seeming intention. I found countless scientific studies, research papers, journal articles, all citing incredible work with this one organism. I'm going to share a few of those with you. For example, a team in Hokkaido University in Japan filled a maze with slime mold. It joined together and formed a mass cell. They introduced food at 2 points, oats, of course, and it formed a connection between the food. It retracted from empty areas and dead ends. There are 4 possible routes through this maze, yet time and time again, the slime mold established the shortest and the most efficient route. Quite clever. The conclusion from their experiment was that the slime mold had a primitive form of intelligence. Another study exposed cold air at regular intervals to the slime mold. It didn't like it, doesn't like it cold, doesn't like it dry. They did this at repeat intervals, and each time the slime mold slowed down its growth in response. However, the next interval, the researchers didn't put the cold air on, yet the slime mold slowed down in anticipation of it happening. It somehow knew that it was about the time for the cold air that it didn't like. The conclusion from their experiment was that the slime mold was able to learn. A third experiment. The slime mold was invited to explore a territory covered in oats. It fans out in a branching pattern. As it goes, each food node it finds, it forms a network connection to and keeps foraging. After 26 hours, it established quite a firm network between the different oats.
Now, there's nothing remarkable in this until you learn that the center oat that it started from represents the city of Tokyo, and the surrounding oats are suburban railway stations. The slime mold had replicated the Tokyo transport network. A complex system developed over time by community dwelling, civil engineering, urban planning, what taken us well over 100 years, took the slime mold just over a day. The conclusion from their experiment was that the slime mold can form efficient networks and solve the traveling salesman problem. It is a biological computer. As such, it has been mathematically modeled, algorithmically analyzed, it's been sonified, replicated, simulated. World over, teams of researchers are decoding its biological principles to understand its computational rules and applying that learning to the fields of electronics, programming, and robotics. So the question is, how does this thing work? It doesn't have a central nervous system. It doesn't have a brain, yet it can perform behaviors that we associate with brain function. It can learn, it can remember, it can solve problems, it can make decisions. So where does that intelligence lie? So this is a microscopy video I shot, and it's about 100 times magnification, sped up to about 20 times. And inside the slime mold, there is a rhythmic pulsing flow. A vein-like structure carrying cellular material, nutrients, and chemical information through the cell, streaming first in one direction and then back in another. And it is this continuous, synchronous oscillation within the cell that allows it to form quite a complex understanding of its environment, but without any large-scale control center. This is where its intelligence lies. So it's not just academic researchers in universities that are interested in this organism. A few years ago, I set up SlimeOCO, the Slime Mold Collective. It's an online, open, democratic network for slime mold researchers and enthusiasts to share knowledge and experimentation across disciplinary divides and across academic divides. The Slime Mold Collective membership is self-selecting. People have found the collective, as the slime mold finds the oats. And it comprises of scientists and computer scientists and researchers, but also artists like me, architects, designers, writers, activists, you name it. It's a very interesting, eclectic membership. Just a few examples. An artist who paints with fluorescent physarum. A collaborative team who are combining biological and electronic design with 3D printing technologies in a workshop. Another artist who's using the slime mold as a way of engaging a community to map their area. Here, the slime mold has been used directly as a biological tool, but metaphorically as a symbol for ways of talking about social cohesion, communication, and cooperation. Other public engagement activities, I run lots of slime mold workshops, a creative way of engaging with the organism. So people are invited to come and learn about what amazing things it can do, and they design their own petri experiment, an environment for the slime mold to navigate. They can test its properties. Everybody takes home a new pet and is invited to post their results on the Slime Mold Collective. And the collective has enabled me to form collaborations with a whole array of interesting people. I've been working with filmmakers on a feature-length slime mold documentary, and I stress feature-length, which is in the final stages of edit and will be hitting your cinema screens very soon. It's also enabled me to conduct what I think is the world's first human slime mold experiment. This was part of an exhibition in Rotterdam last year. We invited people to become slime mold for half an hour. So we essentially tied people together, so they were a giant cell, and invited them to follow slime mold rules. You have to communicate through oscillations, no speaking. You have to operate as one entity, one mass cell, no egos. And the motivation for moving and exploring the environment is in search of food. So a chaotic shuffle ensued as this bunch of strangers, tied together with yellow ropes, wearing being slime mold t-shirts, wandered through the museum park. But they had to
they had to, when they met trees, they had to reshape their connections and reform as a mast cell through not speaking. You know, this is a ludicrous experiment in many, many ways. You know, this isn't hypothesis-driven, not trying to prove, demonstrate anything. But what it did provide us with a way of engaging a broad section of the public with ideas of intelligence, agency, autonomy, and provide a playful platform for discussions about the things that ensued. One of the most exciting things about this experiment was the conversation that happened afterwards. An entirely spontaneous symposium happened in the park. People talked about the human psychology, of how difficult it was to let go of their individual personalities and egos. Other people talked about bacterial communication. Each person bringing their own individual interpretation. And our conclusion from this experiment was that the people of Rotterdam were highly cooperative, especially when given beer. We didn't just give them oats, we gave them beer as well. But they weren't as efficient as the slime mold. And the slime mold for me is, you know, it's a fascinating subject matter. It's biologically fascinating, it's computationally interesting, but it's also a symbol, a way of engaging with ideas of community, collective behavior, cooperation. A lot of my work draws on the scientific research, so this pays homage to the maize experiment, but in a different way. The slime mold is also my working material. It's a co-producer of photographs, prints, animations, participatory events. Whilst the slime mold doesn't choose to work with me exactly, it is a collaboration of sorts. I can predict certain behaviors by understanding how it operates, but I can't control it. The slime mold has the final say in the creative process. And after all, it has its own internal aesthetics. These branching patterns that we see across all forms, scales of nature, from river deltas to lightning strikes, from our own blood vessels to neural networks. There's clearly significant rules at play in this simple yet complex organism. And no matter what our disciplinary perspective or our mode of inquiry, there's a great deal that we can learn from observing and engaging with this beautiful, brainless blob. I give you Physarum polycephalum. Thank you. Então, pessoal, a gente vai ter algumas laminazinhas ainda aqui, só para fechar a apresentação. Então, essa rede de colaboração, né, ela vai formando unidades cada vez maiores. Então, a gente pode pensar, né, nos seres multicelulares como essas unidades maiores que vão se formando. Mas, se a gente pensar em na hipótese de Gaia, né, a gente também pode pensar num grande organismo, que é o próprio planeta. Então, essa formação de unidades maiores que são colaborativas. A gente pode pensar em toda a natureza como uma relação de colaboração, o que permite a gente ter esse planeta maravilhoso, né, e tão raro. Uma das coisas bem bonitas que eu acho que ele fala nesse capítulo, né, eu achei muito sensível, ele coloca que, apesar de a gente ter seres muito complexos, né, e inclusive enormes em tamanho, como uma baleia, né? Ele fala da baleia azul, ou como aquelas cegóia, né? Aquelas árvores imensas que tem no Canadá, né? Acho que é sequoia ou cegóia, não sei, não me lembro direito como é que é o nome. Mas desde esses seres enormes, muito grandes, até aquela pequena bactéria, né? Todos os seres vivos começam com uma célula. Então, esse primeiro,
Essa primeira unidade, ela existiu em cada um de nós. Um dia nós fomos uma pequena célula. Sempre começa na célula. Sempre começa nessa pequena unidade e que depois vai se dividindo e se transformando e criando novas possibilidades. Mas tudo começa com uma célula. E daí, então, a gente aqui já vai abrir para o próximo capítulo, né? A gente tem nós fomos formados, assim como todos os organismos que vêm de uma reprodução sexual e não por fratura, como eles chamaram, né? Se lembram que eles colocaram que a divisão celular, né? Que é uma forma de reprodução mais simples. A simples divisão que a gente viu até no último encontro, até com um filminho, né? Onde o material genético também se divide e se formam duas membranas onde havia uma só. Então, esse tipo de reprodução a gente chama reprodução por fratura. Mas existe um momento na evolução que se descobre a reprodução sexuada, né? A reprodução sexuada, onde duas células se unem, com material genético diverso, que vai, a partir daí, então, né, dessa união, dessa fusão, existir o processo de divisão celular. E depois a formação, a difusão e diferenciação celular, de forma que a gente vai formando órgãos, tecidos diferentes, etc. Mas isso a gente vai ver na continuação. Quando a gente tem esse material genético que se une, né, dentro desse. Que são células que vêm de dois seres diferentes e que se unem, formando um único ser, e que tudo começa nessa pequena célula que se forma, né? O que que existe na reprodução sexual que é um pouco diferente, da reprodução por fratura ou divisão celular, né? O que existe é que existe uma maior possibilidade de deriva filogenética. Então, a partir do momento onde a reprodução foi sexuada, começou a existir uma maior possibilidade de deriva, né? E uma maior possibilidade de formação de seres diversos que podem continuar nessas derivas, nesses novos caminhos, formando essa linda árvore da vida que continua se formando. Então é isso, pessoal.